Essa falando de eleições, assim como em todo o Brasil, João Pessoa teve um grande número de abstenções. E a decisão de quem será o novo prefeito ficou para o segundo turno. Os candidatos Cícero Lucena e Nilvan Ferreira passaram para o segundo turno. Registro com muita alegria e acolho com muita responsabilidade, mas também compromisso, esse momento dos resultados que está sendo oferecido pelas urnas da eleição da nossa capital. Resultado com muita alegria, com muita confiança de que eu cumpri minha tarefa no primeiro turno, campanha propositiva, com ideias, e no segundo turno eu vou manter a mesma postura, fazer o debate que a cidade quer. E o que chama atenção é o número de pessoas que deixaram de ir às urnas nesse domingo, que chega a ultrapassar o número de votos que recebeu o candidato mais votado para disputar o cargo de prefeito da capital paraibana. Este ano, as abstenções em João Pessoa chegaram a 21,28%, que é quase o dobro do que foi registrado nas últimas eleições em 2016. Primeira questão que está posta é a própria questão da pandemia, né? Eu acho que depois a gente pode trabalhar com um número mais qualitativo, no sentido de saber que público é esse que não participou. Porque geralmente a abstenção ela girava em torno de 9, 10% nas eleições anteriores. Hoje a gente teve o dobro, né? Então, a primeira coisa pode ser isso. Talvez, será que não foi aquele público, o público de risco, né? Que não foi votar, que se absteve do processo? É a primeira hipótese. É, associado ao fato do TSE ter facilitado a justificativa, inclusive era a própria recomendação do TSE, que caso o eleitor ele estivesse sentindo algum sintoma da Covid, ele optasse por não ir. E para quem precisa justificar a ausência do voto, pode fazer de casa mesmo pela internet. Ela vai no site do TREPB, na aba Eleitor, Eleições, Eleitor, acessa o sistema justificativa, e através desse sistema preenche um formulário que tem nesse sistema com seus dados pessoais, anexa o documento que comprova o motivo pelo qual ele não votou, ela não votou e já submete à sua zona eleitoral. Um outro tema que vem dando o que falar nessa eleição em João Pessoa é quanto à representatividade feminina. Atualmente, das 27 cadeiras da Câmara Municipal, 3 são ocupadas por vereadoras, mas, nesse domingo, apenas uma vereadora foi reeleita. Tem questões que são específicas para as mulheres, que nada mais legítimo do que ter mulheres legislando, fazendo política, pensando política pública para esse próprio segmento. E a expectativa agora é para as alianças.